E aí, Dudu? Tá passeando? Tá? Tá gostoso? Tá? Tá gostoso? Passeio? Ah, que delícia, gente. É meu amorzão. Mas chegou, coisa mais linda. Odeio câmeras, mamãe. Odeio câmeras, odeio, vamos entrar? Vamos? Hein? Bem, eu não só fosse dela, só da fosse dela. Fala com a mamãe. Tá conversando? Tá. Você gosta de falar? Não? Vê.